Angie também teve a sorte, né, de ser acolhido por um pessoal que comprou o nosso barulho, o nosso projeto logo desde o início. O pessoal de peso que já deu logo um novo embasamento pro projeto e fez com que ele de fato acontecesse. A gente conta com grandes parceiros, né, que é Guto da BL Produções, que cedeu o estúdio dele, que pô, foi providencial pra gente. Mara Joias, Osklen, Dona, Teari, Nix, Sensatez, 031, uma infinidade de gente bacana que tem informação de moda e que estava sentindo necessidade de um veículo diferente para anunciar. Então isso foi um casamento perfeito, um encontro de almas, né, Larinha? É, com certeza. FEMAC também, o Shopping Avenida 28, que está vindo com uma super parceria aí com a gente. Todos acreditando no projeto, que a gente está vindo com um conteúdo muito legal. Quem vai mais sair ganhando com isso é o público. As pessoas não vão acreditar no conteúdo que a gente está trazendo, que realmente ainda não foi feito aqui nesse nível. E a gente está super empolgada, super animada. E ter essas pessoas como parceiros está sendo incrível, né?